Emoção aí. Rapaz, primeiro de frente, aí depois nós desce de coxa, que é pra aumentar a emoção. Insano, né? Natural. Tá aí o Diego aqui, a plateia aqui. Ei, vai, você tá aplaudindo aí? Olha aí. O não tá meio ruim. Diego, tá querendo desistir, Diego? Só o banho já vale a pena. Só o banho já vale a pena, né?